aí na MBTV tem a ah, outra com outra deixou mais de 2004 para a boa. Nós estamos para a hora aqui na Road West e atrás de lá de Colón. Atrás de Milomo nós temos um edifício Blow, caminho da Federação de Bodybuilding está hospedado. Sabe que é o seu endereço novo, que é a boa que está amante de bodybuilding e bodybuilding que está associado na Federação aqui também. Você não sabe onde você não, a Federação está hospedada agora. E agora nós estamos cerca não, para nos entrevistar em um momento assim, não? Para nós aqui planos na team of com a bike em 2013. Sim, e na MBTV tem para boa um vez mais. Para a depois, como gosta, notícia e deporte, evento na e deporte, INL, baby, TV. Nós estamos em localidade de Curaçao, Sports and Olympics Federation, caminha nós vamos conversar com a senhora Ilse Luquim, sobre os planos de deporte na Curaçao, na Curaçao, onde ver e com a bike de deporte na anteriormente em 2013. Senhora Ilse, conta a bike. Mas já dangue para é oportunidades para nós para sim, disso um rato assim, né? Lá-nos começar com conscientizar a nossa de puta vaca no programa Kiko é Curaçao Sports and Federacy, Olympics Federacy está em será. Bom, nós está em relação ao Fucupelão Tarhan, é a Federação Madre, e para tudo o deporte na organizar na Curaçao, tanto deporte na Olímpico, não Olímpico, como exigência de deporte na organizar. Ok, então a federação de deporte de beisebol, bodybuilding, tênis, tennis, taekwondo, tour. Total é da organizar. Ok. Então a federação organizar. Ok. Não, na nossa oração me diz chiquita assim, de algum deporte que por bem na mente minha senhora, com a bike e a anha que acaba de passar em 2013, Paco Curaçao dos Esportes e no Olympics Federados. Paco e a anha 2013, deporte em geral não a passa sumiu, lamentavelmente. Uhum. Para falta de fundo, yeah. Para falta de golpe fundo, golpe federação mister a corta. De um programa na misturação de coisas para o deporte, para o respectivo deporte, pero trove para falta de fundo. Yeah, e yeah. Se não for cristalizar para o deporte, não com entre os ministérios vai a for representando Curaçao, yeah. Para dar um pouco de problema para o que parte vários federações ministérios cancelam a certo competência na vida. Isso me não se mesmo na ministéria Ciele, pero já olha em olha, isso não consigo logra perseverança e insistência de dirigente na Putin na mira com na que chega. Com um deporte, alguns não vai hobby bom, beisebol, sabe, na Ásia, sai, hobby bom e na nível profissional. Nós temos natação, correto, não há destacar hobby ainda para atletismo, zoizo, dois assim, tem diferente com a destacar bodybuilding, naturalmente, minuto mais pilar, sei que não foi. Sim, sim, sim. E deporte de weightlifting, a lampa cabeça, trove, o também parte de série e parte masters, também depois de estar inativo, assim, estrago também, e foi. Sim? Dos, olha, não, sim. Do nosso último mas sobre de weightlifting, e com a bike, me ainda conta tem evento, não? Weightlifting, em que nós, depois de cambios de 10 dias, Federação de Bodybuilding, a tumba e reto, nós decidimos que ativar o deporte aqui. Aí na anterior também. Então, o deporte olímpico estava com o top sport na, aqui na Curaçao. Yeah. Então, já, nós vamos reto para nós plantar, nós alogra nosso reconhecimento internacional. Lamentavelmente, a troca falta de fundo, nós temos que tomar nos mesmos roupas. Nós não temos acesso na facilidade, mas um grupo de ex-atleta aí na anterior. Alguns em 30, 40 anos que não a competir, pero com aquela trem, para hobby, a bairro reto nós a invitação para a participar na competência sul centro-americano, na Aruba, na de luna de março. Não a bairro reto, não estava originalmente 5 atletas, pero um em a raia blessura, sim. Naturalmente, vamos falar que a costa não passa. Vamos passar, um em a raia blessura, um a caia forte, 3 a bairro. E não por ganhar, estava um gosto emocionante. Estava de mais que 18 países presentes, para um país não podia competir, turcima. Se me pisava com uns 3 atletas, foi 3 por 3, foi ouro. É um mais bom. Grande a quebra, recorde do país anterior. Ok, então, ok. Para nós, então, estava um hobby emocionante.
você está para admirar nossa bandeira, naturalmente, o lugar que nós estamos para ter. Depois de deporte, depois de mais de 30 anos, riba do pódio. Ela faz um bom comeback. Ela faz um bom comeback, atleta na mesa, está para emocionar, está para estar... momento na nossa na juramento morrendo da zona você é da é da é da esta já você é tão é tão muito emoção sim sí, é tão okay. Emoção já vou explicar ando quem é atleta na que tá a nós a tá tem como Henemoen só tem Henemoen sim só tem Bárbara Francisco ah então um de nós judge não conhecida ainda correto sim é da judge de bodybuilding só tem Bárbara Francisco nós tá tem França Trinidad então nós tá tem senhor René Augusto que é um pouco mais grande e é um pouco aqui agora possivelmente por estar tendo ainda não tá compreender a diferença entre bodybuilding com a weightlifting, que é a diferença de dois deportes na arte? De todos os dois deportes, nem está usando craft. Mas, a parte de olímpico, também tem mais difícil de bodybuilding, que se também, uma seção de que também pode participar no vegano olímpico, mas bodybuilding para mim é bodybuilding, mais para músculo. Não pode estar mais tanto como músculo, mas o weightlifting está mais para a parte de risa e peso. Ok, então você, em princípio, pode ver, você consta, mas você tem detalhes na mais chiquitos possível com o impacto todo o músculo antes da curva. Correto. Então, com o weightlifting, você vai em que competir para isso mais pisar possível de certo ufaning, né? Certo ufaning, né? Para isso mais tanto possível. Sim. Yeah. Então, weightlifting para isso peso. Mais peso para isso, mais peso. Ok, ok. Muito bom. Muito bom. Então, que benefício não é dois tipos de deporte na que não se for tipo um tique mais tem bodybuilding e weightlifting? Que benefício é tipo de deporte na que por tempo de atleta? Todo deporte, mestre já se puso de bodybuilding. Bodybuilding, mama de todo deporte, não duvidasse. Não quer para usar palavras, mas assim na etapa. Não, em princípio sim, verdade. Então, um gen tour atleta que está afiliado em federação, se for para bom, não tem 30. Sim. Um atletismo, corredor, sim. Um gen. Para se botar que desarrollar músculo, não como está se uso de gen de deporte. Para você aprender, desde 6 ou 8, não tem discussão. Sim. Mas a parte de esse bodybuilding, seguro, na verdade, para bodybuilding, só é que a gente diz, mi deporte, está bodybuilding, mas como está em bodybuilding. Basta bem, vai ser um bem. Bodybuilding, roupa higiene, não está compreendendo em que é um lifestyle. Fazendo uso de deporte aqui, porque é um lifestyle saúde. Então, nota é parte competência. Higiene, bodybuilding, tem que subir stage. Não. Por o fone, vou estar dentro de um gym, vou estar trazendo uma curva para beber uma saúde. Vou estar assim, a pompa come, que para usar. Quando já nutrição para o corpo, para o desarrollo sano, correcto. Para o mente, para o corpo, então já assim já convencer a ele mesmo resultado em deporte aqui você sempre me estava assim bodybuilding de sentido de durante um gym sempre me estava gostando. Obviamente ainda curva está na neta, então estamos mostrando que você está de forma que você vai. Você conta, já botar se ele for fome, se um parheiro, deixa curva, não posso esquecer, mas eu tenho um momento que eu participar com competência, me inspira só que mídia. Então, o tempo é, nós acertamos um gênero de Cali Francisca para sponsorship, só que tem tudo muito bom, mas era um gênero. Então, todo esse tempo, assim, está guardando. Assim, se fosse, tem gym, me custa a conversar, ela começa a fazer ovo de federação, se você sei, bodybuilding está suyo, tem doença, está ancrado em seu coração, então aí, me oferecer ajuda, se você sei, parte de parte administrativa, sempre me gusta, então me oferecer ajudança para a federação da parte. Ei, então, lamentavelmente, você me deu agora um pouco picado, mas vira adicto. Sim, não, me também conhece bem, vírus, sim. Sim, você com um cupo, ela para vir um deporte que me admira assim tanto. Determinação, perseverança. É tão posto. Então, nesse momento, aqui, que você está em sua parte de deporte aqui? Agora que eu estou presidente, agora que eu estou presidente da federação, 26 de outubro, nós temos eleição. Então, eu vim para depositar uma confiança de mim. Porém, eu mesmo para acompanhar como secretário, mas eu trouxe de maneira que eu estou vivendo, eu estou vivendo um pouco bom.
sei também da parte como dirigente, yeah. Bota na cabeça, pelo que tem que sim, vou pupilo, né? Amanhã que eu disse que eu levantei, tem uma foto que se tem de parte. Correto. Então, agora é me taquer, mas sim, eu me sou Yamaha, para tocar dar um staff mais leu. Uhum. Então, agora que me apresentei, a federação, o reto é um pouco grande. Sim, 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 sim. Vai dar um reto, mas... me está confiado nesse posto, mas logo desenvolver do parte de secretária. Uhum. Quero olhar aqui, aplicar perito. Ok. Andou um resumo chiquito sobre o bodybuilding, mesmo que de ano que a própria parte de 2013. Trouxer bodybuilding sempre está passando difícil. Nossa comunidade não está compreendendo o deporte. Uhum. Isso que não está querendo, ninguém não está querendo como, e isso que não está compreendendo o que está comendo. Não tem uma percepção, pero percepção é rubis. Yeah. Yeah. Ya, anto naturalmente esta es un rol de parte financiero, pero sobre como un deporte individual, nos atletas no tenemos problema para ganar fondo para el desarrollo de este deporte. Entonces ahí también está de reflejar después dentro de la federación, porque la federación también tiene problemas para ganar fondo para ayudar a seguir desarrollando el deporte. Entonces no está dependiendo de fondos del gobierno, y lamentablemente año tras año está yendo atrás. Entonces se está poniendo que nos puede llegar más lejos si no tenemos tanto fondo. Pero en principio a mí personalmente no está haya que tal je individual y digo un no está tu atleta te entrenan solo es botín sea un coach o un coach y un dietista para atrás que me ya la vira un team cabo a mi parecer y después ahora que el atleta en cabo que of place la mes que competencia nacional bota forma un selección a trope en más ahora hay mucho va a competir por dos ya en años no está papi más de individual más a mi parecer. Dus met daar manier is dat meestal met daar kopen dan het concept dat de porter daar op is in communiteit. In werkelijkheid. Nos de directiva novo sigur a delinear con nos também focus op iets. Eigenlijk een nieuwe partij de conscientisatie die dan in ons communiteit om ons atleten aan mis. Dus ze identame botin ze te desarrollen hoe botin te traaien wat je. En to is ze een directo na sigur con nos toe bij tien pa e pa e para educar Kiko e deporte está com e bebê, então ele passa em oasis mais forte. Pero agora, algo me é aí não abai malo, está tem hobby de desarrollo, não se arranha hobby atleta, hobby, tudo positivo. Mas o bodybuilding, segundo aí, não abai, está é for older, lá não chamei assim, pero não se repara toco mais e mais, hobby não toca subindo stage, é, que está algo hobby positivo. Sim, eu não vou esperar, que não vai. Sim, que agora que não se que vai focus riba de maneira organizada, que está com planos, né? Que não se vai focus para ter um hobby na área, para ajuda, né? Para ter a guia, né? Para a ir um dia, não chega. Então, que isso agora, isso você está pensando em nosso atleta, né? Pro local. Você sabe que me dá roupa contente, porque nós temos 2 anos, nós produzimos 5 pro. Me tem roupa expectativa, me tem mira com a minha cabeça, e sério, não tem um plano bom de linha. Mas com a minha pro, é que ela tem uma divisão lá, isso com nós. Separar, mas nós somos um país assim chiquito, nós somos uma federação assim chiquito, a federação toca que da guia não for a parte administrativa, com não mexer, você sei também da mundo, nós não mexemos. Então, como federação, nós estamos guiando a parte administrativa, tudo o que não mexer, nós estamos enfocar em bater. Então, agora que não está de focus para 2014 aqui, seguro 12 não, seguro subir, não, 3, seguro com missa. Eu vou competir para não vai na primeira competição. De quem é nossa papiada no momento aqui? Me tem confirmação com o Marshall Herman. Está preparando. Passo para a minha competência. Nós temos Miriam Pera. Então nós temos coincidência. Ok, ok. Então é seguro a confirmar que não está... não está bem competir. Isso é um outro também um pipeline para pensar. Só tem essa competência pronta. Não está bem isso. Qual não está bem? Ok. Me tem bom expectativa. Sempre vou dizer que espero que não play super bom, pero é hecho só que não vou para bom de um line-up de bruto. Já estão hecho. Se depois daqui vou me sentir aqui paciente. Sim, sim, hopi. O que você pode falar de Federação de Bodybuilding aqui em 2024?
2014 nós também tem hobby-cambio. Nós também tem hobby-cambio positivo. E não está mais fácil. Nós outro hobby-cambio nunca não está... Sempre cambia, sempre está bem com resistência. Sim, sim, sim. Imaginarmos mesmo. Pero está um cambio hobby positivo. Nós estamos enfocando hobby para educação. Yeah, hobby importante. Sim. Para sobre educando, então sim, desarrollar. Então nós decidimos ir a Cinta Mundo. Traemos plano de manejo, trouxemos nos também trazer um plano de manejo de mais anos. Então, nós não estamos perder só para anos. Nós estamos trazendo um plano de manejo de 4 anos, de como o ciclo olímpico. A IFBB, nossa Federação Internacional Madre, alugra alguma categoria por participar na vida no olímpico. Então, nós estamos trazendo a base do ciclo olímpico. Então, naturalmente, podemos trazer um plano de manejo de mais anos. Yeah. Então, tem que ser e parte de educação está muito importante. Então, nós estamos começando a fazer de onde andamos de gym. Coach, atleta, cada stakeholder na nossa visa, nossa beijo está conversando com nós, então agora ele está dominando. E quando nós que chega para o deporte aqui, como nós que educa, atleta, coach, nós o que para, nós temos bastante coach certificado, da nossa Federação Internacional, o guia naturalmente de todos os esportes na Olimpíada Federada, ou seja, se também tem uma tarefa na Jatinana, então, criar mais atletas. Yeah. Nós tarima também tem X quantidade. Nós temos categoria no novo sumamente atrativo, biquíni. Durante a competência de ano passado, Hércules, nós temos competência de biquíni com assim, impacto. Nós que seguimos desenvolvendo bastante categoria de men's físico. Yeah. Cuta uno, cuta mita quere, se nós traz bom com ele. E também dá algo bem bom, mas sombra, que te passa? Aí a VIP também mira, tem necessidade para buy back. Tem sentido de botar começar com categoria, botar em classe, botar em men's, seguir desenhando de bodybuilding, mas automaticamente botar com pouco na seguinte categoria. Também é um posto com biquíni. Biquíni, botar a teta para seguir desenrolar, ela vai over para body fitness. Body fitness, ela seguir desenrolar, botar ela desenrolar, vai over na women's physique. Só agora que nós também focar o que também, nós também começar a ver women's physique, são women's bodybuilding, angel up, para januari aqui, e da sacar. Por de competência mundial. Women's bodybuilding. Women's bodybuilding, sim. Por de ora, sei o que está na nível mundial, tiki-tiki, que também é bom back, mas não está valendo a pena possível. Então, nós vamos falar também a categoria de Women's Physique? Sim, agora que nós vamos em 2014, na Juni, a primeira competência que nós vamos ter nacional, nós vamos ter a categoria de Kids Fitness, que é o Marshall Fitness. Ok. Nós vamos ter a categoria de Kids Fitness, nós vamos seguir desenvolvendo biquíni, men's physique, so we take cover. It's only women's physique, me not a care, que nós começamos a ter aqui ainda. Yeah. Tem outra categoria, então como vai ir, um para o outro, então vou ter que educar, para ouvir o church, não para não estar. Yeah. Muito coisa também, não está sendo. Ok. Se eu quero a women's physique para virar algo para 2025, passou naturalmente na área de Caribe, também não começamos a ter. Ok. Oficialmente, isso seria agora que nós estamos a focar. E o tipo de categoria, né? Naturalmente, pode ver ele para aquilo. Isso é o fitness com figure, se tem que tomar? Sim, não tem que tomar. Ok. Não tem que tomar, pero a trova é um posto que nós temos que ir para a desenvolver sobre a certa disciplina, então nós damos não está clave. Ok. É um reto. Nós temos um golpe smack, nós vamos começar outra semana, nós temos o primeiro reunião com nossa atleta, não? Outra semana nós estamos magno que é nosso programa de AIA, um golpe intensivo. Passou de diferente competência na regional, que nós não podemos participar na gente naturalmente. Então, é um challenge. Nós temos um reto muito grande, com nós forçar mais que nós provocar mais também. Ok. Regional, nós falamos de que área na senhora que vem? Aruba. E aí aqui, dank Deus, tem duas competências com o South Caribbean. Que vai querer ter na Aruba, que está muito certa, que nós por participar na dia. Comprei que vai ter uma competência de Giovanni Classe, reemplaçar Gustavo Badel Classe. Yeah. Então, a competência provavelmente também vai ter. Nós não há confirmação sobre a semana de provocar na dia. Pero nós temos que durante o dia, não podemos. Januari que nós não temos confirmação, sempre duas competências na regional que eu vou ter. Então, naturalmente, é competência classificatória para nós, que sempre tu lá em nosso foco, a gente vai ter que o centro-americano de Caribe, também
se matam que tocou certa, vai com tempo que mais grande, mas isso também se for do outro vai estar mais barato. Pois nós base está trabalhando seleção, vai trabalhar o sistema de seleção. Pois agora, para não ser sincero, aí é um momento também para ter que da profissionalizar. Mas se não de inventar vida. Como vai representar o país se for, porque tem que vai para o grande na grande. Então, agora que nós sabemos que nós estamos cambiando, nós estamos entrando com seleção, se não significa que naturalmente não tem, nós não pode cursar, não pode participar. Mas tem pré-seleção, automaticamente, que Deus pode nos lograr ser oficial, nós temos que ter aprovação. Então, agora é o ponto que se nós estamos combinando, nós vamos ir com o time, realmente, que ele passa lá. Kudioske. Então, lá se nota de um dia competente na maneira Arnold ou de outro, né? Por nascimento americano, segundo nós, o que sabe? Seita que Thierry Lebolo para ele por aí. Pois não, mas fora tem, depois não vai estar candente para parte de bodybuilding, mas na Corso e no Lubidas, o Zofiro, o Sport e Olímpico Federal, que tem seu outro deporte na Andame Marana, que é o Nantur. Também tinha planos na Marapa e Anha 2014. E na BBTV aqui na Quiro Sosso Sport, o Lêncio Esperazzi, junto com a senhora Ilse Luakin, Hazel Sparrel. A 3 de pau.